Olá, gente, tudo bem, sexto ano? Como vocês estão? Espero que todos estejam bem e que estejam se cuidando, tá bom? E que assistindo às aulas, né? Para fazer as atividades. Logo, logo a gente vai voltar para a sala e eu preciso que todo mundo esteja acompanhando, tá bom? Muita fé que esse momento vai passar, tá, gente? Estou com bastante saudade de vocês, estou recebendo as atividades, mas ainda tem muita gente que não está enviando. Eu estou mandando um WhatsApp particular para essas pessoas que não estão enviando, para poder enviar tarefas, para a gente poder ir se atualizando. Vocês precisam enviar. Tem outras pessoas que fazem as perguntas, eu respondo e depois não enviam as questões. Procure enviá-las, tá, gente? Se você não consegue enviar dentro da semana, mas faz um fim de semana e envia. Assim que você enviar, eu corrijo e te dou o retorno. Tá bom? Vamos começar a nossa aula de língua portuguesa? Convido você a pegar o seu livro na página, deixa eu mostrar aqui. Na página 51, ó, vocês vão estudar o número dos substantivos, ou seja, o plural do substantivo. Muito fácil, né? Como é que a gente coloca uma palavra no plural? O que que nós devemos fazer? Então, convido você a assistir essa aula. Vamos lá para a nossa aula de língua portuguesa. Ó, deixa eu fazer o slide andar. Isso. Já que eu ainda não tenho muita prática, né, gente? Desculpa. Nessa página 52. Tem umas regrinhas de como você faz o plural. Turma, como é que a gente faz o plural de uma palavra? Normalmente acrescentando S, mas há alguns casos que além de você acrescentar S, você tem que acrescentar outras letras, certo? Então, por exemplo, o plural de número, aqui, ó, número, números. Substantivo, substantivos, já está no plural. Então, você acrescenta S, essa é a regra geral. Regra geral, acrescenta-se S, ótimo. Agora a gente vai para as exceções, certo? Algumas regras que vocês precisam fixar para aprender melhor. Ó, quando o substantivo terminar em vogal, acrescenta-se a ele S para formar o plural. Muito fácil. Lírio terminou em quê? Vogal, você acrescenta S. Lírios, beleza? Árvore terminou em quê? Vogal, você acrescenta S. Árvore. Planta, ops, eu já coloquei, né? Mas faz de conta que está no singular. Planta, planta. Terminou em vogal, acrescentei S. Gato. Terminou em vogal, acrescentei S. Gato. Primeira regra. Terminou em vogal, acrescenta-se S no final. Fácil? Pronto. Fixem essa. Vamos para outra. Quando o substantivo terminar em R, acrescendo-se ES para formar o plural dos terminados em e Z. Em S e Z. Desculpa. Freguês, freguês, tá vendo? Terminou em S, a gente coloca E. Luz, luzes, Z, coloca E. Pesquisador, terminou em R, a gente coloca E. Pesquisadores, facinho, né? Então, o plural desse, quando terminar em S, Z e R, você coloca ES no plural, plural, tá bom? Segunda regrinha, certo? Elas estão aí, gente, ó, na 52, dá pra você ir acompanhando comigo, do jeito que tá no livro, tá? Vamos pra próxima. Quando o substantivo, bem devagarinho essa, terminar em il, é oxítono. Troca-se L por S, certo? Ou seja, quando ele terminar em il e for um oxítono, você troca o L por S. É o que acontece aqui, ó. Funil, nil. Oxítono é a sílaba tônica mais forte, a última, né? Então aqui não é o nil. Então eu troco o L pelo IS, certo? Ficou funil. Essa é a primeira regra. Quando a sílaba tônica não é a última, ou seja, não é aqui, ó, troca-se o il por ei. Aqui, ó, réptil, réptil. Qual é a sílaba tônica, gente? É o ré, né? É uma paroxítona. Então, mas não terminou il, só que a sílaba tônica foi a paroxítona e não a oxítona. Então, você tira o L e coloca ei, réptil, certo? Vamos ver mício. Ó, mício, mi. A sílaba tônica, paroxítona, termina em L. Então, eu troco o IL por ES, mísseis. Tá bom? Então, essa é a regra que termina em IL. Se for oxítona, você coloca IS. Se for paroxítona, ES. Papel, ou plural de papel, papéis, termina em L. E aqui é um oxítona, papel. Por isso que foi ES. Certo? E assim os outros sucessivamente. Então, de novo, quando terminar em il e for um oxítono, troca o L por S. Mas se a sílaba tônica não for um oxítono, você troca o IL
por eis. Ok? Vamos para a próxima. Se o substantivo terminar em "-ino", acrescenta-se "-s", e a forma no plural não é acentuada. Pronto. Terminou em "-m", "-m", "-o", acrescenta-se "-s", e a forma no plural não tem acento. Está vendo que aqui no singular é abdômen, tem um acento no "-o", mas o plural ficou abdômen. O substantivo terminou em "-m", e perdeu o acento no plural. Pólen. A mesma coisa, termina em "-n". Quando vai para o plural, perde o acento e acrescenta "-s", pólen. Ok? Para a próxima. Substantivos com as terminações "-em", "-in", "-on" e "-um", fazem o plural trocando o "-m" por "-ns". De novo, terminados em "-em", "-in", "-on" e "-um", fazem o plural trocando "-m" por "-ns". Nuvem. Termina em que, gente? É "-m". Então, tira-se o "-m", coloca "-ns", nuvem. Beleza? Amendoim. Termina em que? "-in". Tira-se o "-m", coloca "-ns", ó. Amendoim. Fácil, né? Bem fácil. Algumas palavras terminadas em "-ão" podem ter mais de uma forma plural. Isso aqui é o seguinte, gente. Não tem uma regra fixa para as que terminam em "-ão". Elas podem ter mais de um plural. E aí vocês têm que saberem algumas coisas, ó. Ela acrescentando-se "-s", trocando-se "-ão" por "-ões". Essa é a regra geral, mas pode acontecer dela ter duas formas. Por exemplo, ancião. Tanto você pode falar anciãos, anciões ou anciães. As três formas são corretas. Certo? De novo, ancião. Anciãos, anciões e anciães. As três estão corretas. Vilão. Vilãos, vilões e vilães. Também, três formas no plural corretas. Vulcão. Vulcãos e vulcões. Essa tem duas. Então, algumas palavras que terminam com "-ão", pode admitir uma, duas, três plurais diferentes, certo? Aí você pergunta, professora, como é que a gente vai saber desse "-ão"? Como é que a gente sabe, gente? Fazendo a leitura, lendo vários textos, lendo jornal, acessando as notícias na internet, vocês vão se familiarizando com as palavras e vai vendo como é o plural, e aquilo vai ficando na sua memória e você não vai esquecer mais. Essas três que vocês viram, vocês... fixando o plural, vocês não esquecem mais. Ancião, anciãos, anciões e anciãs. Vilão, vilãos, vilões e vilães. Vulcão, vulcãos e vulcões. Tá? Então, essas regras que eu falei aí, são as que estão aí no livro de vocês. Como é que você vai formar o plural? São só essas que tem. Só tem vários exercícios, várias questões. Então, eu vou postar o número nas páginas, vocês vão fazer e vão me enviar, tá bom? Aí eu vou corrigir e a gente vai tirando as dúvidas. Ó, gente, também quero aproveitar para falar que nós já vamos praticamente encerrar aí esse bimestre. Eu só tô faltando aqui, ó, eu vou falar com vocês agora, vai ser de adjetivo nas próximas aulas, pra gente finalizar, tá bom? Substantivo, eu falei de grau na outra aula, hoje eu tô falando do número, ou seja, plural e singular, e a gente vai encerrar a parte de substantivo. Nós vamos passar a estudar adjetivo, tá bom? Um beijo para todo mundo, a aula é curtinha porque é simples mesmo. Façam as atividades e nas atividades vocês tirem as dúvidas comigo pelo WhatsApp, tá bom? Beijo para todo mundo.